A Maria Mole é o nome popular de plantas do gênero Senecio, que são conhecidas por sua toxicidade para os animais, especialmente para o gado. Essas plantas contêm substâncias tóxicas que podem trazer prejuízos principalmente para a cadeia produtiva da bovinocultura. Conhecer essa planta é tão importante que técnicos e criadores estiveram reunidos para conhecer os primeiros resultados de uma pesquisa que está sendo feita sobre o tema no estado. Uma das maiores causas de morte em bovinos é por intoxicação por uma plantinha conhecida como Maria Mole. A Emater e o Instituto de Pesquisas Veterinárias Desidério Finamor, da Secretaria da Agricultura, Pecuária, Produção Sustentável e Irrigação do Estado, estão realizando um projeto de pesquisa para conhecer a real situação da Maria Mole no Estado. E na última semana, ocorreu a apresentação dos dados já coletados para pecuaristas e técnicos. Apesar dela acontecer bastante, o diagnóstico é complicado. Então a gente tem uma causa altíssima, né? As pesquisas indicam que é uma causa de morte, uma causa alta de morte, né? Mas o diagnóstico em contrapartida é baixo e o pessoal, então, é difícil do pessoal entender e acreditar nesse problema, mas é um dos maiores problemas que a gente tem na bovinocultura gaúcha. E o produtor de gado de leite de corte de Eldorado do Sul participou da pesquisa. Essa questão ela está bem gravíssima já aqui, principalmente em Eldorado, que nós moremos ali, que foi feito o teste lá, deu altíssimo a quantidade de Maria Mole por metro quadrado. Agora nós vamos fazer um manejo para conseguir dar uma controlada, porque estava feia a situação ali. Vamos conhecer um pouco mais sobre esse projeto da Maria Mole? Esse projeto é uma parceria da Emater com a CEAP, a Secretaria da Agricultura do Estado, e eu, como trabalho na CEAP, dentro do Departamento de Diagnóstico e Pesquisa Agropecuária, mais precisamente no Instituto de Pesquisa Veterinária Desidério Finamor, que fica em Eldorado do Sul, nós optamos por fazer pesquisa em propriedades da área de abrangência do Instituto, né? Então, pegando municípios do entorno, como Eldorado, Charqueadas, Guaíba, Viamão, e para ver o que a gente já até pensava que era o que ia acontecer como resultado, a incidência da infestação altíssima de espécies de Maria Mole, oficialmente, né, cientificamente correto, no gênero Senecio. Popularmente as pessoas chamam de flor das almas, vassourão, flor de finados e Maria Mole principalmente, mas abrange várias espécies. E é muito comum a gente reparar isso, a infestação, no período da primavera, por causa da floração que chama a atenção, que predomina o amarelo, né? Tem em campos, às vezes, que estão dominados por ela. E essa... Daí se nota como é importante a infestação. Mas não é nesse estágio da primavera de flor a parte mais importante da história e da pesquisa. A gente optou por pesquisar nos meses de inverno, que é quando ela está nascendo, emergindo, e é justamente quando ela concentra maior teor tóxico. E esse teor tóxico são alcaloides picolizidínicos que começam uma lesão no fígado que evolui, semelhante à cirrose no homem, e não tem volta. Por isso, o tratamento não existe, tratamento medicamentoso, quando os animais apresentam sinais clínicos, vai haver a morte. Então, o prejuízo é grande. No estado, se perdem milhares de cabeças todos os anos por causa da intoxicação. Praticamente todas as espécies são sensíveis, mas os bovinos, por serem menos seletivos para ingerir, na escolha de alimentos, eles são mais suscetíveis à intoxicação, à ingestão. Então a gente tem que ter cuidado, principalmente com os bovinos, porque nos bovinos há uma estimativa de que 30 mil a 42 mil cabeças ano morrem por causa de Maria Mole. Daí o prejuízo bastante grande, apenas pelas mortes, né? Sem contar a reposição dos animais, o manejo de campo, custo com medicamentos. E, né, esses animais são acometidos por ingerirem na época de outono, inverno, quando o nosso pasto nativo está em baixa e essas plantas vêm emergindo com força. E se não tem uma lotação adequada, esse é o cuidado que o produtor deve ter animais, um número adequado para a oferta de pasto que ele tem. Porque senão eles não vão selecionar nada e acabam comendo as espécies de senecio que existe ali.
E a coleta a campo mostrou que é alta a infestação em algumas propriedades. Caramba, como é que é essa técnica que tu faz para coletar os dados? É uma técnica criada dentro de um outro experimento, com experiência anterior, obviamente, em que se escolhe numa propriedade em estudo, elege 3 pontos aleatórios, não pode ter influência nenhuma, não pode o dono vir dizer ali tem bastante, quero que tu faça ali, não. Tem que se escolher áreas diferentes, de preferência, uma área mais alta, outra mais baixa, outra mais alagadiça, para ter uma amostra mais bem representativa da propriedade, da realidade. Porque há variação de emergência, do crescimento de senescência em diferentes áreas. Então a gente faz uma média e vê, tem um quadro mais real do que acontece, do nível da infestação. Então eu jogo aqui uma argola presa a uma corrente de 2 metros, aleatoriamente, eu indico o lugar assim ao olhar e vou lá e cravo e faço o diâmetro de 2 metros e naquele diâmetro eu acompanho, faço a leitura de quantas espécies estão ali naquele espaço, desde nascimento, germinação até adulta, florescendo, dispersando sementes. E isso eu faço em 3 pontos em cada uma das 3 áreas da propriedade escolhidas. Então, se faz a média e tem uma infestação depois, baixa, média, alta ou muito alta. Vamos ver, então, uma demonstração? Sim. No ponto que cai, eu cravo, sem escolha, né? Cravo o gancho para ficar fixo aqui. Estico essa corrente de 2 metros. Marco um ponto inicial para fazer a leitura. Digamos aqui. E venho, sentido horário, anti-horário, não importa. E vou contando. Aí é olho, treinamento, rotina assim, de observação para pegar o maior número de espécies que existe em todo esse diâmetro aqui. Aqui já encontro vários. Senescio madagascariensis, já floresceu, aqui tem um botão floral e já dispersou sementes, um. Senescio celoi, então outro Senescio celoi, bem mais jovem, 3 celoi, 1 madagascariensis, aqui pegou o terceiro madagascariensis, esse indivíduo aqui, a ponta da corrente atinge, é um pé adulto que já floresceu, já dispersou sementes. Então assim se faz todo o contorno, né, todo o diâmetro, contando esse número. Aqui deu 10 celoi e 3 madagascarienses, por enquanto. É o Senescio celoi, é uma das primeiras espécies de Senescio a florescer, geralmente em setembro, isso aqui está até tardio. E aí ele, depois da flor, vem a dispersão de sementes. Aí no meio desta pluminha, essa partezinha marrom pequena, são os aquênios, que é a verdadeira semente. Isso aí é levado pelo vento, uma dispersão anemocórica, e tem uma grande produção de sementes, que cai em torno assim, de 10% é fértil na volta da planta. Mas isso são milhares e produzem assim, milhares de sementes cada indivíduo. Então a produção é muito grande de sementes e o banco de sementes no solo é muito importante. Por isso o controle da planta não vai ser resolvido num ano, num dois anos ou poucos anos. Tem que ser várias medidas durante alguns anos para reduzir uma infestação baixa e ficar não ser um problema para a propriedade, um risco de intoxicação. O pesquisador explica que são várias espécies de seneciosas encontradas, mas nem todas são tóxicas. Sempre é importante a gente alertar o produtor que são várias espécies, né? Existem 25 espécies de senescio, maria mole, registradas no estado. Nem todas são estudadas a fundo, então não se sabe se todas são. Mas com certeza 5 ou 6 são tóxicas e já houve registro por essas espécies. Então é bom a gente mostrar, conhecer, porque há uma diferença entre elas e as pessoas acham que é outra planta, que não tem nada a ver uma coisa com a outra e tem o mesmo princípio tóxico, então causa a mesma intoxicação.
propagação. E existem medidas. É, primeira coisa, os animais não devem passar fome. Para não passar fome, tem que ter uma lotação, um número de animais adequado àquela área, e principalmente no outono e inverno, quando as condições de campo são mais difíceis de ter em boas condições, né, em boa oferta. O nosso inverno é bastante rigoroso, com geada, com excesso de chuva às vezes, e isso afeta a qualidade da pastagem, e essas plantas consideradas indesejáveis aproveitam e vêm à tona e às vezes ganham de quantidade das outras, e os animais não têm opção, acabam ingerindo. Então, cuidar essa oferta de pasto, adequada à lotação, não lotar nessa época principalmente, fazer roçada do campo antes que elas floresçam, para evitar a sementação e a quantidade de plantas futuras. Uso de ovinos, que os ovinos são mais resistentes, ou ovinos junto com bovinos, ou ovinos e roçadas. São técnicas que a gente tem que adequar, conhecer, para divulgar isso, para tentar diminuir o risco, né, para o produtor e para a cadeia produtiva em geral. E tem uma variação, e isso é comum em todas, quase em todas as propriedades. A infestação muito alta geralmente está na área que é mais descoberta, porque essas plantas, todas as espécies, né, são, se diz, fotoblásticas positivas, elas precisam da luz do sol para crescer. Então, se eu tenho uma área descoberta, com pouco pasto, elas vêm, a semente germina com mais facilidade, elas tomam conta, né? Se eu tenho uma cobertura de pasto, seja nativo ou algum outro pasto exótico, mas o sombreamento faz com que diminua a germinação de sementes de senécio, então elas não existem em quantidade. Então, nessa propriedade, assim como na maioria das outras, também tinha na mesma propriedade, tem um potreiro com alta infestação e outro com baixa infestação. Isso é comum e está ligado sempre à cobertura vegetal ou à presença de ovinos. Os ovinos gostam, é mais palatável para eles as espécies senescentes, eles até procuram comer, e é uma forma de controle natural que a gente pode usar, um controle biológico. Eles são 20 vezes mais resistentes, porque a microflora do rumen dos ovinos desfaz uma das características bioquímicas que garante a toxicidade do princípio ativo. Então, ao desfazer essa estrutura bioquímica, se torna a molécula mais frágil, então é metabolizada e excretada. Por isso ele se livra, e é preciso 20 vezes mais quantidade de senescio para ele se intoxicar. Quais são os principais sintomas que os animais apresentam quando estão intoxicados? No geral, o que caracteriza a intoxicação por senescio é emagrecimento, um emagrecimento que não tem outra explicação justificativa, mas vão definhando mesmo, diarreia com frequência, né? E na fase final, quando essa intoxicação atinge o sistema nervoso, causa sintomatologia nervosa, obviamente, aí com incoordenação, agressividade ou apatia. Então, o que ele pode fazer ao constatar que é um diagnóstico, a gente faz isso laboratorial, pela histopatologia, né, o estudo do tecido, pode fazer é prevenir futuras e ou futuras intoxicações, ou aquele rebanho que esse animal estava envolvido, pertencia, né, para ficar atento que não aconteça noutros, ou tentar evitar, ver o ambiente que ele se encontra, se tem muito ali, ou da onde veio aquele animal. É uma coisa preventiva para futuras intoxicações, porque geralmente não é um caso isolado, é na forma de surto, né? Quando se tem um caso no rebanho, estima que de 1 a 30% do rebanho vai ser atingido, e desses atingidos, 100% é letal. E a informação é a melhor forma de combater a infestação pela Maria Mole. Já é um trabalho institucionalizado, né, entre as duas instituições, entre a Mater e a Secretaria da Agricultura, através do IPVDF, né, da gente divulgar o problema, que a gente sabe que é um baita problema, né, que eu convivi com esse problema no campo, né, há muitos anos atrás, e não é um problema só meu, obviamente, né, um problema gravíssimo do rebanho gaúcho. Então, obviamente, né, se é um problema do rebanho gaúcho, é um problema da extensão rural, né, então a gente, junto com a pesquisa, a gente começou a tratar desse caso estrategicamente, né, fazendo eventos, fazendo, né, esse trabalho de pesquisa junto com o IPVDF, né, de amostragem, né, da quantificação da infestação, justamente para provar, né, para o produtor, que na verdade o nosso produtor, ele duvida por conviver com essa planta desde sempre, né, no campo. E quando ele reconhece a planta, quando ela está florida, o animal não consome, então ele, na verdade, ele não acredita que aquilo é a origem do problema da vaca dele que morreu, né? Então tem todo esse trabalho de conscientização do produtor, para ele ver que realmente é um problema e que é um
um baita problema, né? Um grande problema da bovinocultura gaúcha. Isso atinge todos os produtores grandes e pequenos, né? Com certeza, não tem... Essa questão de tamanho não interessa. O que interessa é que a gente sabe que está muito mais relacionado à restrição alimentar, à falta de pasto, o que a gente chama de sobrepastejo, né? Quando o pasto fica muito baixo e daí o bovino acaba aprendendo, né? Como ele capta o alimento com a língua, ele acaba levando, então, a planta do senécio, né? A maria mole junto com alimento, com pasto, porque tem pouco pasto. Certamente, se tivesse uma quantidade maior de pasto, né, ele não seria obrigado a rapar o chão, né, e não traria, então, né, na bocada junto à maria mole. Então, é um problema relacionado a outro problema, na verdade. É um problema da intoxicação relacionada à restrição alimentar. Então, é muito comum, justamente, o período de maior restrição alimentar é no inverno e é no período que a maria mole, né, ela está crescendo, brotinho, e então o animal ele acaba consumindo involuntariamente. Né? E quando ela está florida, que todo mundo enxerga ela, o animal não come, óbvio, ela já está grande, florida, e o pasto, né, ela se sobrepõe ao pasto, o animal não come. Então existe esse problema, né, de não reconhecimento por parte do produtor do problema que realmente existe e é sério. Seu Paulo, o senhor participou da pesquisa, né, do Instituto. Como é que foi para o senhor conhecer um pouquinho mais a sua propriedade e saber que aqui tem essa maria mole? Mas eu não sabia que tinha, fiquei sabendo agora, né? Da maneira que nós fizemos a pesquisa e tem qualidade que eu nunca tinha visto. Fui ver, prestava atenção, mas... né? Mas é muito bom. Foi importante, então, para o senhor? Importante, é.